Se você sempre teve o sonho de tocar piano, inscreva-se no meu curso de piano. É, o curso de piano para iniciantes do professor Lorde. Ou então você entra no meu canal de aulas de piano, o Lorde Music Academy. Lá você vai encontrar todo tipo de aula de diversos níveis. E eu serei o seu professor. Te vejo nas aulas, hein? Tchau!